Vamos, antes eu estava em um Soul Beach, que agora tem entre 3 e 4 mil pessoas. E agora eu estava em um Soul Beach que já foi, só tem quase 6 mil gente. Vou pôr um outro 2 mil gente de Aruba, de Angela. Eu estava piano de facilmente para chegar entre 7 e 8 mil gente arriba terreno aqui, que antes eu estava organizado para portar 3, 4 mil gente se eu comer com o Rubiano. Bom, essa mira que põe bleachers, tá algo que tá novo, dos tribuna. Arriba treino aqui nunca antes estava em tribuna, outra põe tribuna para pôr, cria também um área especial de VIP dentro da tribuna e bota cria mais espaço para mais gente. Bota mira que parte de VIP também não organizar de uma forma que aquela que ideia nasce, agora estava na Jola Vez, ia bem back com ele, ralei um banda, mas toca um pouquinho mais alto, que bota em bom vista e bota cria roupa mais rente agora para acaparar a quantidade de gente que não está vendo o arte. E me quero. Minhas coisas que eu tenho é a combinação de organização de Soul Beach junto com os locais aqui na Aruba. Eu agradeci um dia mais. Eu acho que o Sr. Mundo Alba está aqui na Aruba, com uma pessoa que eu quero, desde que nós estamos sem bet, quase dias 3, dias 4 anos passados, o Sr. Mundo Alba está envolvido, o Sr. Chido Henriquez, Dewey, que está fazendo um tremendo trabalho personal de Dewey, cada dia para assistir, Elmar, Seitar, tudo gente que normalmente te ajuda. Eu agradeci cada um de nós para sobre o evento aqui para Aruba e me contento com a nossa parada de porta de um evento que vai começar dentro de pouco de uma qualidade grande e alto um dia mais para Aruba. evento para o que está caindo no mercado local está baixando, está sucedendo ainda. Naturalmente, pré-venta não tem mais, mas nem para me pôr a compreender. Uma coisa outra faciosa está com a parte de VIP a Sold Out Hopi Trempan, que é parte de VIP, mas como eu disse, está available mais aqui na Aruba, mirando de gente também de exterior, com a Tumesaki e dentro de gente que está em pré-venta também aqui na Bahia. Permita que ele tour com tour. Um evento, mas nem mais misturado, passar mirando o calibre que nós estamos buscando, mirando a qualidade de evento que nós estamos querendo, me querer dar a quantidade de visitantes, dar a qualidade de artista que está apresentando a Trobe na Aruba, está pondo em um mapa internacional e é reto da vira como nós vamos surpassar isso aqui outro ano. Então, me querer, não estou aqui para trás, mas nem o evento aqui, senão como nós vamos surpassar outro ano e assim ser mais grande ainda.